Partido Animal é um programa para descobrir talentos musicais. Cada semana treinamos um dos participantes e o vencedor vai assinar um mega contrato com uma gravadora. Fui convidado para ser o novo treinador em Batida Animal. Vou transformar essas crianças em deuses do rock. A sensação do rock bowling. E você vai treinar um grupo só de garotas, o K-9. O quê? Dos mesmos criadores de Clifford, o Gigante Cão Vermelho. Elas não sabem nada de rock and roll. Rock and roll não é o único gênero musical. Nossa, esse lugar é demais. Alguém aí sabe a senha do Wi-Fi? Senhoritas, vocês querem ganhar o contrato, não é? Sim. É hora de rock and roll! Chega, bom! Vamos ouvir nossos treinadores. Elas estão um pouco desafinadas, eu acho. Eu adoraria concordar com você, Neon. Mas então nós dois estaríamos errados. Chega, bom, bom. Você é o novo rosto do programa. O rei do ritmo. Eu preciso atender. Ele anda sempre ocupado. Eu sou o rei do ritmo. Você parece aquele cara que vende colchões de madrugada na TV. Quando você perde o ritmo... Você não devia estar treinando suas artistas. É assim que você quer que elas ajam? Vamos juntos. Posso ser sincero? Claro, a não ser que me estresse. Aí você pode mentir. É um programa musical que não é realmente sobre a música. Não há música sem harmonia. Então nós deveríamos trabalhar juntos em harmonia. Botar pra quebrar. Com a música, você pode reunir todos juntos. Vamos nessa! Hoje é dia de rock, bebê! Rock Dog, uma batida animal. Breve nos cinemas.